O Argonautas ele é um coletivo de amigos ilustradores, né, que já trabalham profissionalmente com ilustração e que decidiu se reunir para trocar uma ideia, trocar experiência de como é ser ilustrador em Belém e tentar articular projetos, né? Enfim, um monte de mente criativa se reunindo, a gente acaba desenvolvendo um monte de coisa e tentando fazer coisas inusitadas, né? Coisas fora assim do comum. O coletivo ele surgiu tanto para conseguir espaço, né, em Belém, quanto para fortalecer a classe, assim, expor desenhistas que estavam aí, que só divulgavam seu trabalho na internet e que não trabalhavam profissionalmente, que eram muito bons, assim. Além de mim, o coletivo tem mais 6 pessoas, né, e a gente trabalha com várias técnicas. A gente vai desde acrílico sobre tela, a pintura digital, a caricatura, a nanquim, enfim, a gente pega uma série bem grande de técnicas. E todo mundo no coletivo é profissional, já trabalha profissionalmente com isso, então isso facilitou bastante o diálogo entre a gente. Fora isso, a gente tem vários outros projetos que estão aí caminhando, envolvendo tirinha, envolvendo quadrinho, envolvendo mais exposições em lugares públicos. A gente tá tentando meio que democratizar essa coisa de expor trabalhos. Assim, o coletivo nunca foi um grupo fechadinho, nem nada do tipo. Na verdade, as reuniões são sempre super informais. A gente marca em algum lugar, se reúne, conversa, tenta arquitetar alguma coisa e é isso. A gente sempre divulga as reuniões também na internet para quem estiver interessado chegar lá, trocar uma ideia, quem sabe até participar dos projetos também. Quem quiser conhecer um pouquinho mais do Coletivo Argonautas, pode visitar nossa fanpage no Facebook, facebook.com/coletivoargonautas, que lá vai ter um monte de trabalho, vai ter contato, a gente marca reuniões e divulga lá e é isso. Go, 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 go.